Olá, minhas amigas, meus amigos. Hoje, 4 de maio de 2020, cheguei em casa e prontamente fui para a internet pegar o resultado do teste do coronavírus que eu fiz no dia 30 do 4, na semana passada, na quinta-feira. Ele deu positivo, deu detectado, tá aqui. Fiz o exame porque entre terça e quarta-feira senti um desconforto na garganta e prontamente fui fazer o exame na quinta de manhã, para saber se tinha contraído o coronavírus e não está aí transmitindo a outras pessoas. Então, porventura, aquelas pessoas que teve contato comigo antes do dia 30 do 4 e até hoje, no dia 4 de maio, fiquem aí em alerta, em observação. A partir de hoje, cumprirei rigorosamente a quarentena, seguindo todas as normas aí, as recomendações da Organização Mundial de Saúde, do Ministério da Saúde, da Secretaria de Saúde, e pedir a Deus que isso passe rápido, passe rapidamente, né, para que em breve eu volte minhas atividades, seguindo também todas as recomendações médicas, dos técnicos e da ciência. Então, um abraço, vou me comunicar por aqui. Estou bem, até o momento estou bem, não tenho sentido nada de anormal. E até breve. Até logo, logo. Estamos aí. Um abraço.